Leus si comunicado imprensa ne bem que gemena cessa da daune, pacote da ulu passaporte submetido ona bateste e adili. No tui relatório impressão ba passaporte sirane, halau ho sucesso. E a documento ne mos explica ho si passaporte da ulu ne be simu ona, ho total passaporte atu sida hitu no lure singhat, se fo prioridade liu ba paciente sirane be precisa atu halo tratamento, saúde e rai liur, estudante, atleta no grupo prioritário siracelo. No nemos, governo simona unidade balon, ho total exemplar atus hitu, nebe se distribui ba grupo prioritário sira, no tuir plano, e a tempo badak se mai unidade barak liutan. E a comunidade nemos declara, processo aquisição cadernete passaporte eletrônico nian e a una fase final, no se aruca mai Timor-Leste, caderneta unidade rihun hitu nuluresen. Equipa cobertura, Tiemen.